não. Mas já era. Ai, caralho. Eu vou embora. Tô morrendo. Hoje é dia de fogueira. Eu sou o Superman. Você é o que, Dani? O Superman. Ai, caralho, vocês são foda. Você é o que, Daniel? O Superman. Você é o quê? Você tá comendo a minha bolacha, mano. Me dá minha bolacha. Cara, tá muito quente. Ai, tá me queimando. Caralho. Que brisa, meu Deus. Ajuda nós, gente. Vocês estão gostando da fogueira? Tá muito alta, né? Adoro. Ai, vocês querem jogar água? Tem uma garrafa aqui. Não. Daqui não, também quero. Paulinho, olha seu olho. Como está? Vai sangrar seus olhos. Tá Não, ao igual vivo, os tá meus. aqui. Nossa, Arielle, onde é isso? Eu tô gravando. Nossa, não é no Facebook não, não. Sim. Tá ao vivo, parça. Você é louca, menina. Tem 120 pessoas olhando. Como você é louca, menina. Ai, tá quente pra caralho, hein? Mano do céu. Dani, você comeu toda a minha bolacha, porra. Gente, adorei vocês terem saído daqui. Oh, esse banco é meu, né? Olha meus olhos. Olha seus olhos. Como? Ah, Eu não tô vendo. Acho que até lá dentro de Ah, o casa meu tá vai muito ver quente. vermelho. Vocês vão embora como, gente? Eu não vou mais levar vocês, não. Vai sim, parça. Gente, que é isso, Deus? Dia de fogueira. O que foi? Tá concentrado. Oi, gente. Como tá isso, amiga? Fala pra mim. Vamos tirar. Ó, o Daniel. Ô, cabelo. Daniel. Ai, caralho, que bagulho quente. O Dani tá muito foda. Nossa, não tá nem conseguindo ficar aberto, né, amigo? Sim. E tem uma... Tá ok, Daniel? Dani, você é o Superman ainda? Não. Por que? Agora você é o quê? Normal? Ele desistiu. Porque eu sou o Superman. Ai, meu Deus. Onde eu arrumei essas coisas, senhor? Eu não vendo, tá? Como a gente pode estar desse jeito nesse dia? Isso aqui é E irmão. hoje é quarta-feira. Você é o quê? Ai, Daiane, nossa, a pior loucura de Quarta da maldade, né, Daí? Quarta da maldade. Ô, gente, eu vou dormir. A outra maldade dela dormir. Não, vamos colocar mais coisa na lenha na fogueira. Você vai bolar mais um? Caralho, eu não sei se eu vou. Lá vai eu levantar. Eu sei que vai dar merda. Viciada. Ai, era pra eu ter fumado um dia. Puta que pariu. Aí, daí, esse bagulho atrás de você aí, ó. Vai ficar ficando. Mas nossa, a daqui, a brisa que desce, Dá nada, viado. Embaixo, viado. Vai tirando essas pontas aí, ó. Tirar de mim. Caralho! Alguma coisa no meu pé! Alguma coisa veio no meu pé! Nossa, daí é um rato querendo te pegar, cuidado. Eu vou sair daqui! Daiane, ele vai te perseguir. Ai, caralho. Ai, amor, ele não vai te esquecer. Isso é inesquecível, meu bem. Desisto. deixa isso, amigo. Tá Nossa, suave. mano, mas é muito longe da minha casa, caramba. Tô com medo de voltar pra casa. Medo de voltar pra casa e ser estrupada? Joguei livro. Nada, Gabi. A gente tá pertinho de casa, cara. É só porque daqui deixa eu ficar jogando porque eu vou decidir. Eu não. Mas vai se ter você que- não conseguir, você vai querer que eu faça o que? Daí você me explica. Não, tô falando isso.
brisado com você, olha o Dani, mano. Esse Dani, ele é engraçadão. Tá, pô. Dani, o que você tá fazendo, Dai? Tô tentando pôr mais lenha na fogueira. Nossa, não tem lenha não, Daiane. Acabou, Vitor. Põe então os cabos de vassoura. Gabriela. Cabo de vassoura é nada, vida. Eu vou voar como? Segura aqui. Ah, você tá gravando. Que zica, Meu Deus. boa. Oi, gente. Cadê vocês no vídeo? Ai, que droga, meu céu. Vocês estão... Liga o flash, parceiro. Cara, ixi, já foi. Gabi, Não, vou, para, tchau. já chega. Como eu disse, é a noite da fogueirinha. Geral muito empolgado. Você tá gravando, mano. Não acredito. Nossa, Daiane, você tá gravando a gente. Eu tô empolgada. Super empolgada, galerinha aqui. Arielle, você vai me derrubar no barraco. E vai, Eu tô Zé. curtindo a fogueira. Ah, minha bunda. Tá curtindo o que, Arielle? A fogueirinha aí, ó. Hipócrita. Daiane, Por por quê? que não você mesmo? Por que eu sou hipócrita? Eu não tô entendendo. Ô, deixa eu falar. Será que esse cheiro da fumaça vai tirar o cheiro da maconha dele, hein? Nossa. Vai ficar fedendo vapor. A fumaça, olha o tanto. Ah! É foda, O que minha esse cabeça menino tá fazendo? Não Pegando sei. lenha? Não. Tira da roupa, fazer striptease aqui, ó, pra você. Meu Deus, Daiane, pra Nossa, Davi. você. Nossa, vai pegar muito fogo agora. Agora vai ficar bom. Você viu o negócio que subiu no meu pé? Vi, claro, você tem o olho de... Jegue. Não, de rir não, é. Eu Jegue. ia falar de coruja, né? Suave. Tá, você tá gravando. Mas Quem foi que peidou? Você, sai daí. Ai, Gente, tá- calma aí, chegou água? Vê ali se chegou água. Nossa, agora que ela viu o bagulho pingando. Que animal de chikungunya. Animal de chikungunya? Pior coisa é quando falta água em casa, né? Faltou não, faltou é quando você tem e para. Mas foi isso que Agora aconteceu. Quando você nunca teve. É, quando você nunca teve, não tem nada a ver. Você consegue? Aqui, ó. Isso é uma reclamação, a Bela saber, entendeu? Ai, caralho. Ai, se assustaram. Olha o que meu irmão me deu. Você tá gravando ainda, Dai? Só dá pra dar dessas, né, tio? Não se grava não, Dai. Não. Gente, te dei que eu não sei. Vocês estão O que? Eu te dei. Você não sabe o que você me deu? Não tá bolando outro? Por que você não sabe o que você me deu? Tá sim, eu tô Eita, vendo. cuzão. Isso é o Dani que tá bolando esses baseados? Não, né? Dani, Ô, minha você- bunda- No dia que Daniel conseguir fazer uma coisa Arielle, assim vamos no sozinho. banheiro, Arielle. Limpou, É caralho. que eu sério, fiz? tá suja ou não? Ah, não, Não. mano, vamos no Você banheiro. não tá acreditando que eu... Essa lanterninha. Oi!